Juvenal ou Repórter. André Luiz de Souza e Edvan da Silva estão presos e autuados em flagrante no artigo 33 do Código Penal Brasileiro, tráfico de drogas. Esse rapaz aqui foi flagrado, segundo a Polícia Civil, comercializando ou só usando? Só usando. Mas por que tu foi autuado? Eu fui autuado porque eu tava com o dinheiro do meu serviço no meu bolso e eles me levaram, me trouxeram. Mas encontraram no momento droga contigo? Não, comigo não, na minha mão não. Tu já tem passagem? Nenhuma. Você é o Edvan, né? Edvan. E teu passagem? Tu não trafica? Eu não trafico, não. É usuário? Eu sou usuário. Mas usuário não dá flagrante, rapaz. Mas é porque ele me trouxe, né? Eu tava com o meu dinheiro do meu serviço lá, da vigia lá da sucata lá, e ele me enquadrou com as cabeças de crack lá pra fumar lá. Na Vila do Beck, lá também é conhecida como Vila do Sapo, lá onde ele foi encontrado pela polícia, aqui está o Edvan. O Edvan está dizendo que estava passando bem próximo a ele lá e também foi levado no bolo e autuado. Foi, Edvan? Tu tem passagem para o porte ilegal? Tem nada a falar, não. Nada a dizer? Rapaz, tu estava falando aqui tão rosado, tão bonito, como a gente diz. Bom, na verdade tá sorrindo. O certo é que os dois foram autuados. Esse aqui conta que estava próximo desse. Quando a polícia chegou, levou esse e levou esse. Eles estão presos aqui na terceira delegacia do município de Timó. Os dois, como disse, né, foram levados para a central de flagrantes e de lá encaminhados para cá. Estão aguardando agora vaga no presídio Jorge Vieira, para onde serão levados e vão aguardar o julgamento naquele presídio. Juvenal ou Repórter.